E até em cima disso, o Pessolano já renovou o contrato. Vocês ficaram com medo de perder o Pessolano aí no meio do caminho, com Claro, todo mundo falando? claro, com certeza. Sem dúvida. Um dia eu até brinquei com ele, que eu vi as informações que o Flamengo tava, as informações que o Flamengo tava querendo. Eu falei, vai embora não, hein? Vai embora não, deixa nós não. Se for pra ir, vai depois. Vai agora, vai não. Deixa nós do barco aí não. Vamos junto. Já estamos próximo, vamos continuar remando aí. Depois você resolve sua vida. Mas Ah, eu não falei bacana. muito assim, não falei muito assim pra ele não, mas eu falei assim, pô, não deixa nós não, velho. E sabendo o Flamengo quer levar você aí, não vai não. Fica aí.